Bonito, hein? Ah, o passarinho tá tranquilo. Olha a coisa linda, velho, tucano aqui, ó. Ó, Vivi, olha o tucano aqui, ó. Sai certinho, velho. Eu acho que ele vai voar. Olha lá, ó. Ah, rapaz. Olha, rapaz. Direitinho, hein? Você viu? É, é. Filmando ele. Caraca, olha. É lá em cima da ponta, lá, ó. Nossa. Tem como chegar mais perto ainda, mas fica ruim a imagem depois. Olha lá, ó. Fica ruim, fica bom, hein? Olha lá, ó, como é que fica, ó. Rapaz, vê até o amarelo do bico aqui. Olha. Eu tiro foto, mas vai ficar ruim, não fica. É. Danado. Tá conversando com o outro, sem vergonha. É, safado. Aí. Sem vergonha. Olha, tá conversando com o outro cachorro, olha. Sem vergonhinha. Agora sim. Tem vergonha com o meu peixinho, olha lá. Agora voou. Aí, ó. Agora que eu foquei, voou. Ô, raiva. Olha pela câmera. Que bonito, velho. Agora que eu vi, meu Deus, horário azul, é difícil chegar. Olha que lindo. Olha. Nossa, cinco, quanto? 6, 7. É difícil chegar desses araras. Não tem, só as vezes amarelas. Arara azul é difícil. Caraca, velho. Nossa, eu olha só, velho, eu filmei tudo elas. Ela tá chupando pouco. Nossa, isso aqui é muito difícil, sabe?